TV, seja bem-vindo ao nosso boletim semanal do Gavião do Norte. Uma das novidades por aqui é que vale ressaltar que o Manaus segue por 5 jogos com invencibilidade no Campeonato Brasileiro Série C. E o nosso lateral Edvan comenta pra gente o que ele acha, como o elenco vem se posicionando hoje em campo e quais os principais pontos que ele acredita que possa ser melhorado para assim conseguirmos o acesso. Bom, eu acredito que a gente vem numa sequência muito boa, né? E isso, eu acredito que a gente tem mudado o chip, né? Há 5 jogos a gente tem mudado o espírito e isso influencia muito dentro de campo, né? E com certeza está fazendo com que a gente tenha vencido e buscado ponto fora de casa. E a questão do que a gente precisa melhorar, acho que em todas as áreas a gente precisa sempre melhorar um pouco, né? Acho que nunca está bom e eu acredito que o resto do campeonato, essa fase de classificação, e se Deus quiser a gente passando na outra fase, a gente tem que continuar elevando o nosso nível para que a gente possa conquistar o acesso. E neste último domingo, o Manaus anunciou mais uma contratação para reforçar o elenco esmeraldino, o goleiro Matheus, onde veio do futebol paulista com 100% de aproveitamento. Ele teve passagem aí pelo Bragantino, Ponte Preta e Fortaleza, onde teve acesso à Série B no ano de 2018. Bem-vindo, Matheus. Mas fala aí pra gente, com as suas grandes experiências, o que você pretende trazer hoje aqui pro elenco do Manaus, já que você também veio aí de um acesso. É sempre bom você chegar quando as coisas estão fluindo bem no clube. Somos líderes da competição do nosso grupo hoje. Isso mostra que o trabalho vem sendo bem feito. Quanto à experiência que eu posso trazer, já tive um acesso com o Fortaleza na Série C, fui campeão brasileiro na Série B, com o Fortaleza também. E você aprende com os treinadores, com os atletas mais experientes também. Manter o foco do grupo, não deixar desviar, manter a mesma parceria, um correndo pelo outro. Eu acredito que essa é a fórmula, porque futebol o nosso time tem para poder chegar a classificar e depois buscar o tão sonhado acesso, que é importante para o clube, para a cidade, enfim, todos envolvidos. O pessoal me acolheu muito bem, já tinha alguns atletas que já tinha jogado juntos em outras oportunidades. Estranhei um pouquinho o calor, mesmo já ter morado em Fortaleza, mas lá ainda venta um pouco mais, mas fui bem recebido e espero poder ajudar o Manaus aí o máximo possível. Você sabia que uma das novidades por aqui é que no último jogo nosso zagueirão Luiz Fernando completou 50 jogos com a camisa do Manaus contra o Altos na Arena da Amazônia? Parabéns, Luiz, mas fala aí pra gente qual a sensação de chegar até aqui sabendo que você passou por muitos jogos importantes e campeonatos. Muito feliz, né, ter participado desses 50 jogos, né, já conquistando alguns campeonatos e agora espero completar mais ainda com acesso, poder ficar mais importante. 50 jogos daí é consequência, né? E agora, para completar mesmo, eu quero acesso, que é muito importante na carreira de cada jogador. Um dos jogos mais importantes, gostei mesmo de jogar, foi contra o Curitiba, né? A final do Amazonense. E outro jogo importante, creio que é a minha volta, depois de ter ficado esse tempo todo fora, por uma contusão que graças a Deus, não foi muito grave, né? E eu voltei o quanto antes. Neste sábado, o Manaus enfrenta o Tombense no estádio Antônio Guimarães, em Minas Gerais, às 4 horas da tarde. Então fica ligado porque a transmissão vai ser através da TV Band e da DAZN. Conversamos com o nosso professor Pisa, que fala pra gente sobre a importância de pontuarmos para permanecermos no G4 e assim conseguir o acesso. Confira. É um jogo de 6 pontos. Hoje a gente é líder do grupo e o adversário com 19 pontos, 2 apenas da gente na classificação, jogando dentro de casa. Uma equipe qualificada, vem de 2 jogos fora sem derrota. Não é um jogo simples, a gente sempre sai buscando fazer o resultado, né, do jogo, mas sabendo também que das dificuldades que a gente vai encontrar. Foi assim contra Santa Cruz, foi assim contra Floresta, e eu venho trabalhando isso, né, junto com um grupo. Que o mental tem que estar muito forte, a gente tem que ser muito consistente nesse jogo, saber que a gente vai ter adversidades, a gente vai ter que suportar e se impor também no jogo com bola, ser agressivo, buscar ganhar o jogo, incomodar o adversário, doar muito nesse jogo, porque um resultado positivo é fundamental. Agora, dentro de uma análise mais sensata, se você não perde do adversário,
ele continua os mesmos 2 pontos atrás no momento de definição. Então, a gente tem que querer ganhar o jogo, sim. A gente vai para isso, sim. Só que o jogo tem várias situações onde que a gente tem que ser inteligente e analisar. Não deu para fazer o resultado, a gente não perde. E assim, a gente vai chegando cada vez mais próximo do número que dá a classificação. 5 jogos sem perder. O retorno, você liderando, né, de 12 pontos, você atinge 10. No momento de definição, né, que está chegando ao final da fase, a gente começa a se aproximar da classificação, você tira o peso do rebaixamento com 21 pontos. Tudo isso é importante, o grupo se motiva, gera confiança. Só que eu falei, e a gente vem conversando, e eles estão cientes disso, pés no chão. Não adianta você ter uma arrancada inicial no retorno e acabar fora da classificação. E para a gente buscar essa classificação, a gente tem que continuar trabalhando forte e continuar fazendo jogos fortes, como a gente fez esses 4 jogos do retorno. E aí, está gostando dos nossos vídeos? Aproveita para ser nosso inscrito. Curta, compartilha com a galera e também ative as notificações para você ficar por dentro de todas as novidades que rola aqui. Se você quer ser sócio torcedor, é só acessar eusoumanaus.com.br. Ou se você preferir ajudar também através de Pix, é fácil. pix@manausfc.com.br. Boa, Gavião!